Império Clássico, delegações turfísticas. Uré menos dois, Reinhold menos dois. Tomás Dancer no peso. Good Bond Boy no peso. Olavito mais meia dúzia. Atmo mais quatro. Futur Monarch menos cinco. Jao Boy mais quatro. Ormond menos oito. Osmond mais três. Duran Duran mais dois. Infalible mais um quilo. Todos com alumínio. Boy. Vamos à partida. Clássico de delegações turfísticas, atenção. Foi dada a partida. Pulou para fora já o Boy. Tomando a ponta, Future Monarch. Atacada pelo Good Bone Boy. E cá por fora, pelo Osmond. Osmond vai tomando a segunda, a primeira. E o Rui tomou a segunda. Aparece Reynold, terceiro. Em quarto, Future Monarch. Na quinta colocação, Olavito, Good Bone Boy, sexto. Ele cruza o espelho na primeira passagem. Osmond tem a ponta, mantendo sempre um corpo de vantagem. Corre em segundo, Uru. Futuro Monarca em terceiro, Reynold. Corre em quarto, na quinta colocação, Olavito, Good Bone Boy, sexto. Na sétima colocação, vai aparecendo Ormond. Já vão contornando a curva do hospital. Tem um corpo de vantagem, Osmond. Uru corre em segundo, Futuro Monarca em terceiro, Reynold em quarto. Na quinta colocação, Olavito, em sexto, Monarca, em sétimo, lá por fora, vai aparecendo Tomado Dancer, eles vão cruzando a seta dos 1.300 metros, continua ponteando Osmond, mantendo meio corpo de vantagem, Futuro Monarca corre em segundo, meio corpo, Rê, em terceiro, Reynold corre em quarto, Olavito em quinto, Duran Duran corre em sexto, em sétimo, Tomado Dancer, na oitava colocação, corre Osmond. E os animais vão cruzando a seta dos 800 metros finais. Segue ponteando Ormond por junto à cerca interna. Ormond tem pequena vantagem, o Rui botou do lado, vai tomando a ponta, livrando cabeça, pescoço, meio corpo. Ormond corre em segundo. Em terceiro, Future Monarch. Na quarta colocação, Tomajo Dancer. Em quinto, Reynold. Ao se aproximarem da curva de chegada, já vão contornando a curva de chegada. Contornam a curva de chegada e entram pela reta final. E o Rui tem a ponta, Future Monarch avança para fora e vai tentando as primeiras colocações com Tomajo Dancer. Tomando a segunda e a primeira colocação, Tomajo Dancer é ponteiro. Tem cabeça, pescoço, meio corpo, um corpo de vantagem para Future Monarch em segundo. O Rui corre em terceiro. Vão ser atacados cá por fora pelo Olavito e pelo Reynold. Reynold avança para fora e vai tentando a quarta e terceira colocação, Tomajo Dancer. Segue ponteando Tomajo Dancer. Tem um corpo inteiro, Future Monarch em segundo. Enfrenta as tribunas especiais atacadas por fora pelo Atmo, que tenta a segunda, cruza uma faixa final. Tomás Dancer em primeiro, segunda colocação, vamos aguardar. Futuro Monarch lá por dentro, cá por fora, Atmo mais aberto, Reynold. Você vai descer? Não, tchau, boa viagem. Vamos aí. Entende? Tudo. É, as capas devem aparecer lá. Continua a